direto aqui da Casa Máxima, hoje eu tenho a super honra de receber a arquiteta Ronise Branca Leone, que já gravou comigo, mas já faz muito tempo, da Quadrilha Arquitetura. E daí, Ronise, tudo bem? E aí, Karen? Muito faz legal. Tempo, né? Faz, legal estar aqui de novo contigo. Pois é. Pra mim é um super prazer. E a Casa Máxima, ó, confia 100% no trabalho da Ronise. Sim, além de estar no teu programa de novo, ainda tá aqui nessa loja, que é muito legal, assim, que tem essa muita loja coisa. Boa, né? E ainda falando, dando dicas de arquitetura. Tem coisa melhor? Não. E a dica hoje, ó, são essas maravilhas aqui que a Ronise separou. Eu acho que a gente começa por onde? Pelos papéis? É, vamos assim, meio que num geral, não, né? Que é isso aqui? É. Não, tu vê isso aqui, parece um couro, né? Parece um couro, gente. Então, assim, a gente sempre fala, né, que a gente sempre tem uma base, né, tipo assim, no ambiente, que a gente claro. Uma base neutra, né? E depois a gente entra com esses elementos, né? Tipo tapete, cortina, as almofadas. Que é tudo que a Casa Máxima tem, né? Que é tudo que ela tem e é isso que veste a casa. Com certeza. Né? Então assim, a gente sempre fala que o que vai vestir a tua casa? O que vai dar o aconchego, né? O que vai dar o aconchego é o tapete, é as almofadas, é tu colocar um papel de parede legal. E o papel de parede, uma coisa que eu acho muito legal, assim, ó. Às vezes, né, a gente tem medo de colocar uma parede colorida, de pintar, mas aí eu não vou gostar. E hoje em dia a gente tem tanto papel diferente e tem com coisas cores, né? Exato, com texturas. Não, que esse aqui, que esse aqui, ele parece um couro de verdade. Eu achei né? ele assim, chiquérrimo. Eu acho que se tu botar em casa, tu tem a impressão que tu tá entrando no Hotel Casa da Montanha. Não, é. Dá esse aconchego, dá esse né? Aconchego, ele, não é? Ele veste a casa, é. Né? E esse aqui? Esses aqui com brilho. O que é né? isso aí? Sabe que esses aqui, eles acabaram de chegar aqui na loja, né? São novos, é novidade, são, né? É novidade. Em primeira mão, ó, gente. E a entrega é super rápida. Também, assim, então é uma coisa. E outra coisa, né? Quando a gente trabalha com papel de parede, se tu pensar assim, que tu não quer fazer bagunça na casa, tipo, claro, quero mudar a cara da minha sala, tá? Mas eu não quero ter a bagunça a sujeira, de pintar, de ter que lixar. Fazer. Exato. Então, às vezes tu coloca um papel e papel, assim, ó, em um turno, tu consegue. E ele faz toda a diferença. Né? Faz. Aí tu não gostou daqui a um tempo, é fácil de trocar. Claro. Tu tira, coloca outro num quarto pra dar aquele aconchego, né? Bah. É legal, assim, é uma coisa boa. Sim, é. E tipo, aí, se tu gosta de cor, tem papel de parede colorido, que a gente botou uns tons mais neutros, que né? Que eu adorei. Mas tem papel de parede colorido também. Então, assim, ai. Tem uma base toda neutra no meu quarto, na sala, claro. Mas eu quero entrar com um e eu acho que dá personalidade também. Do ambiente, né? Também. Me diz uma coisa, e esses tecidos que aqui, também incríveis? É aqui, né? Não, olha aqui então, o que é isso aqui. E são muito legais, porque eles já são impermeabilizados, né? Eles já são. Isso é muito bom, isso né? Isso é legal, né? Ele é uma lona e tu vê, ó, que a gente consegue fazer uma coisa muito legal também, tá? Que a gente também sempre super indica, que são coisas assim que vão dar o diferencial na tua casa, tá? Fazer um mix de estampa, claro. Que nem a gente fez aqui, ó. Trabalhar com isso. As mesmas tonalidades da quero dar cor, então claro. Tu pode entrar com as almofadas, criando esse mix, né, assim, tu pega uma, como é que a gente mistura estampa, né, a gente pegar uma tonalidade e nesse tom tu escolhendo estampas claro. Que casam entre si, né, que a gente vê que a gente pegou um tom com rosa. Sim, todas elas conversam. Elas estão conversando é? Entre elas, aqui nos tons de bege estão conversando, né, lá a gente separou. Lá a gente tem uma mistura, que além da cor e da estampa, a gente tem uma mistura também de textura. De texturas. Que é uma, coisa, bordados, que é uma coisa legal também. Né? E tá muito em alta, não é? Sim. Tanto na decoração, quanto na moda, exato. Não é, Ronise? Isso e também acaba que dá a tua personalidade. Com certeza. Né? Então, um dos truques que a gente chama é sempre ter essa mistura de textura também. E assim, ó, gente, não precisa ser muito ousado pra fazer essas misturas. Não. Porque como vocês podem ver, ó, isso aqui pra uma pessoa mais clássica tá perfeito. Entrou. Isso pra uma pessoa mais arrojada, exato. Tá perfeito. E a gente amou a dica de hoje, Ronise. Então, que te espero aqui mais seguido, né? Tá se não demora tanto. E hoje nós vamos ficando por aqui, direto da Casa Máxima, mas você tem duas Casa Máxima pra visitar. Uma aqui na Benjamin Constant, que é onde nós estamos gravando, e outra na Venceslau Escobar, a Casa Máxima que veste a nossa casa por inteiro. Nós esperamos você aqui, semana que vem tem mais.